Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Bom dia. Bom dia. Que alegria receber a todos aqui na Casa da Mãe Aparecida, porque hoje é um dia todo especial para você. Você vai ver com intensidade a sua devoção à Mãe nesse encontro com o seu Filho Jesus Cristo. E um bom dia para você que reza conosco através dos nossos meios de comunicação, TV Aparecida, portal A12.com, Rádio Aparecida, internet, todos os meios de comunicação, chegando até você. É uma alegria para nós, a sua parceria todos os dias, aqui com o Santuário Nacional da Mãe Aparecida. Nós estamos celebrando a primeira semana do tempo comum. Mais uma vez, a palavra de Deus vem ao nosso encontro para trazer vida nova. As pessoas sofredoras corriam ao encontro de Jesus e encontravam nele a vida que desejavam e esperavam. Sua misericórdia infinita as libertava. Sua palavra mudava a vida e o coração humano. Por isso a sogra de Pedro pôs-se a servi-lo. Nossos dias tão marcados pela velocidade das coisas, talvez não nos deixe pensar com mais profundidade as coisas de Deus. É preciso voltar-se mais para Deus. Proposta para nós hoje: voltar mais para Deus. Todos de pé, na alegria de cantar, rezando. Vamos acolher a nossa procissão de entrada, cantando bem bonito, toda a igreja. Entremos com grande alegria na casa de Deus. A casa de Deus é casa de irmãos. A casa de Deus é casa de irmãos. Toda a igreja. Entremos com grande alegria na casa de Deus. A casa de Deus é casa de irmãos. A casa de Deus é casa de irmãos. Queremos ouvir a palavra de Deus, palavra de libertação, palavra que hoje nos salva, palavra que nos faz irmãos. Toda a igreja. Entremos com grande alegria na casa de Deus. A casa de Deus é casa de irmãos. A casa de Deus é casa de irmãos. Queremos ir ver a palavra de Deus, palavra que ensina o amor, palavra de um Deus que nos ama, palavra de nosso Senhor. Entremos com grande alegria na casa de Deus. A casa de Deus é casa de irmãos. A casa de Deus é casa de irmãos. Queremos levar a palavra de Deus, palavra que ensina o amor aos grandes e simples do povo. Doutores e mestres, queremos levar a palavra de Deus. Todos entremos com grande alegria na casa de Deus. A casa de Deus é casa de irmãos. A casa de Deus é casa de irmãos. Entremos com grande alegria na casa de Deus. A casa de Deus é casa de irmãos. A casa de Deus é casa de irmãos. Preside a nossa Eucaristia o Dom Orlando Brandes, o nosso querido arcebispo. E hoje nós temos aqui concelebrando mais de 20 padres e também diáconos. Nós gostaríamos de apresentar a todos, um por um, mas pelo tempo, então, vamos saudar a todos os concelebrantes com a grande salva de palmas. Irmãos e irmãs, toda quarta-feira é dedicada sempre também a São José, que ele proteja a cada um de nós. E com a fé de Maria e José celebremos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Para celebrarmos bem os santos mistérios, peçamos perdão de nossos pecados, cantando. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, levantando seus braços para os céus, piedade, Cristo, que vieste chamar os pecadores humilhados, todos. Intercedeis por nós, junto a Deus Pai que nos perdoa. Com fé. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados, nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, atendei como Pai as preces do vosso povo, dai-nos a compreensão dos nossos deveres e a força para cumpri-los. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. Sentados. Deus falando para nós, de uma maneira muito especial nesta manhã, abrindo o nosso coração com alegria. Vamos acolher a Palavra de Deus. Leitura da Carta aos Hebreus. Visto que os filhos têm em comum a carne e o sangue, também Jesus participou da mesma condição, para assim destruir com a sua morte aquele que tinha o poder da morte, isto é, o diabo, e libertar os que, por medo da morte, estavam a vida toda sujeitos à escravidão. Pois afinal, não veio ocupar-se com os anjos, mas com a descendência de Abraão. Por isso, devia fazer-se em tudo semelhante aos irmãos, para se tornar um sumo sacerdote misericordioso e digno de confiança nas coisas referentes a Deus, a fim de expiar os pecados do povo. Pois, tendo ele próprio sofrido ao ser tentado, é capaz de socorrer os que agora sofrem a tentação. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor se lembra sempre da aliança. O Senhor se lembra sempre da aliança. Todos. O Senhor se lembra sempre da aliança. O Senhor se lembra sempre da aliança. Dai graças ao Senhor, gritai seu nome, anunciai entre as nações seus grandes feitos, cantai, entoai salmos para ele, publicai todas as suas maravilhas. O Senhor se lembra sempre da aliança. O Senhor se lembra sempre da aliança. Gloriai-vos em seu nome que é santo. Exulte o coração que busca a Deus. Procurai o Senhor Deus e seu poder. Buscai constantemente a sua face. O Senhor se lembra sempre da aliança. O Senhor se lembra sempre da aliança. Descendentes de Abraão, seu servidor, e filhos de Jacó, seu escolhido, ele mesmo, o Senhor, é nosso Deus. Vigoram suas leis em toda a terra. O Senhor se lembra sempre da aliança. O Senhor se lembra sempre da aliança. Ele sempre se recorda da aliança, promulgada a incontáveis gerações, da aliança que ele fez com Abraão e do seu santo juramento a Isaque. O Senhor se lembra sempre da aliança. O Senhor se lembra sempre da aliança. Todos de pé para a aclamação à boa nova, o Santo Evangelho. Minhas ovelhas escutam minha voz, eu as conheço e elas me seguem. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, escrito segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus saiu da sinagoga e foi com Tiago e João para a casa de Simão e André. A sogra de Simão estava de cama com febre, e eles logo contaram a Jesus. E ele se aproximou, segurou sua mão e ajudou a levantar-se. Então a febre desapareceu e ela começou a servi-los. À tarde, depois do pôr do sol, levaram a Jesus todos os doentes e os possuídos pelo demônio. A cidade inteira se reuniu em frente da casa. Jesus curou muitas pessoas de diversas doenças e expulsou muitos demônios, e não deixava que os demônios falassem, pois sabia quem ele era. De madrugada, quando ainda estava escuro, Jesus se levantou e foi rezar num lugar deserto. Simão e seus companheiros foram à procura de Jesus. Quando o encontraram, disseram: "Todos estão te procurando." Jesus respondeu: "Vamos a outros lugares, às aldeias da redondeza. Devo pregar também ali, pois foi para isso que eu vim." E andava por toda a Galiléia, pregando em suas sinagogas e expulsando os demônios. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Recebendo a palavra da salvação com uma salva de palmas. Podemos nos sentar, irmãos e irmãs, pedirmos as luzes do Espírito Santo, todo o povo cantando: a nós descer, divina luz. A nós descer, divina luz. Em nossas almas acender o amor. O amor de Jesus. Agradeço aos sacerdotes e diáconos que concelebram conosco. Agradeço a presença de cada um de vocês, peregrinos e peregrinas. Quando a gente vai em uma peregrinação, nós temos um desejo, nós temos um objetivo. E Nossa Senhora sabe porque você veio. Ela sabe porque você está aqui. Também tantos sacerdotes hoje. Ela, como mãe, conhece os nossos sentimentos. Como mãe, ela percebe nossas necessidades. Por isso, Maria olha para nós, nos oferece seu colo, nos quer proteger com o seu manto maternal e nos tratar a todos e todas como seus filhos e filhas. Saúdo todos que nos acompanham pelos meios de comunicação social. Queridos irmãos e irmãs, primeira leitura belíssima, dizendo assim: será porque que Jesus se encarnou? Será porque que Jesus se fez carne? Jesus se fez gente, se fez um de nós. E a resposta número 1 é para vencer o diabo. O diabo nos tenta muito. E a gente tem que perceber as tentações do maligno e expulsá-lo com a força da oração, com a força da fé. Então Jesus nos dá esta força de vencer o mal. E ele, vindo a esse mundo, ele entendeu muito bem o mal que nós sofremos. E por isso ele veio a esse mundo, para perdoar nossos pecados. Mas a mais bonita afirmação, além dessas, Jesus veio, tomou a nossa carne. Sabe o que que disse a leitura? É nosso irmão. Quero pedir só aos homens agora que digam depois de mim e bem forte: Jesus é meu irmão. Só os homens. Jesus é meu irmão. E só os homens, digam de novo: eu sou irmão de Jesus. Eu sou irmão de Jesus. Agora as mulheres: Jesus é meu irmão. Jesus é meu irmão. Eu sou irmã de Jesus. Eu sou irmã de Jesus. Que coisa admirável! Vamos rezar um dia com Jesus, nosso irmão. E a gente não tem muito esse hábito. E que honra, que elevação para nós podermos de fato gritar: Jesus é meu irmão, é da minha carne, é da minha raça, é humano, ele é meu irmão. Ah, nós vamos longe nessa oração com Jesus, irmão. E claro, por que que somos irmãos? Porque ele é da nossa carne, mas porque ele nos deu a mãe dele. Ela é mãe de Jesus e é nossa mãe. E nós, como filhos e filhas, hoje estamos aqui para agradecer, para pedir e dizer também a Nossa Senhora: sim, mãe querida, todos nós aqui somos irmãos, e a senhora é padroeira do Brasil. Que todos nós sejamos irmãos, irmãs, numa grande família, na nossa pátria. A pátria também é uma família de irmãos, e ela é nossa padroeira, é nossa rainha. A mãe quer ver os filhos se dando bem, se abraçando, se perdoando. Quer ver os filhos unidos. E é isso que dá grande alegria à mãe, é a unidade dos filhos, a unidade da família. Então foi a primeira leitura. Na segunda leitura, Jesus, claro, Filho de Deus, mas nosso irmão, estava rezando na igreja, na sinagoga, sentindo-se irmão com os outros judeus. Estava na oração comunitária, vamos dizer assim, modernamente, estava na missa. Não era missa, mas era a oração da comunidade. Jesus ia na igreja com o povo, sentia-se irmão. E nós aqui também viemos não rezar somente sozinhos, mas a rezar no santuário, porque já rezamos na nossa paróquia, porque já rezamos na nossa diocese, nas nossas casas. E quando Jesus e os apóstolos estavam juntos, 4 apóstolos, porque ele estava escolhendo ainda, não tinha os 12 ainda, Pedro, Tiago e André e João. Esses 4 aqui estavam com Jesus nessa sinagoga, nessa igreja, rezando. Saíram da igreja e para onde é que foram? Para uma casa, a casa de Simão e de André. Foi evangelizar, saiu da casa de Deus e foi como missionário, irmão, nessa missão, entrando na casa. Jesus quer entrar na nossa casa, sim, quer entrar também na casa do nosso coração. Mas essa casa, que era de Pedro, fez com que os discípulos se sentissem irmãos. E a nossa casa é sempre a primeira igreja. É ali em casa que a gente aprende a ser irmão. E Jesus foi tão irmão, que viu a sogra de Pedro doente e como irmão, filho de Deus, tão humano, aproximou-se da doente. Uma das primeiras coisas que Jesus faz neste mundo é curar, porque curar é vida, porque curar é sinal de que o reino de Deus chegou. E ele se aproxima, toca na pessoa. Quem é fraterno diz: oh, que bom encontrar a você. Quando eu cheguei agora aí para celebrar, nos corredores, algumas pessoas bateram no meu ombro: bom dia, bispo, etc. Fraternidade é assim, é acolher bem, é bater no ombro, é olhar nos olhos. Isso fez Jesus, nosso irmão. Essas atitudes de olhar no olho, de bater nas costas, de dar um bom dia, é ouro, porque é fraternidade. Se uma pessoa não olha para nós, ou nos dá um tapa, não é irmão, mas deu um afago, deu um olhar, deu um bom dia. Então Jesus nos ensina a viver a fraternidade. E claro, com a sua oração, Filho de Deus, nosso irmão, ele pegou na mão daquela doente e ela levantou-se. Eu aprendi que quando a gente vai visitar um doente, se for possível, se não houver contaminação, não é fala muito, apenas pega na mão. Quando meu pai morreu, comigo, apenas peguei na mão e ele foi em paz. E eu sempre faço assim quando vou no hospital, não falo muito, porque às vezes a gente até prejudica querendo fazer o bem, mas pegue na mão, minutinho de silêncio, o próprio doente vai falar, vai se sentir seguro, porque ali tem uma mão amiga. Essa foi a mão de Jesus, amigo dos doentes. E a mulher curada, a sogra de Pedro, começou a fazer um cafezinho de alegria. Isso é a teologia da cura. Somos curados para evangelizar. E ela evangelizou servindo. Servir o irmão. Fui curada, não por outro motivo. Curada para fazer o bem. Curado para evangelizar. Curado para ser fraterno e ajudar quem tem necessidade. E ali precisava um cafezinho, sim. É tão bonito quando vocês, mães, qualquer um de nós, faz um cafezinho para o visitante. Isso é fraternidade. Comer à nossa mesa é fraternidade. O Evangelho para nos ensinar tantas coisas. Depois disso, sabe o que aconteceu? A fama de Jesus se espalhou. Ele saiu de casa, da casa de Pedro. Não é que encontrou uma multidão de pessoas que queriam ser curadas? Então Jesus, da igreja, foi para a casa, da casa foi para a praça. Pode ler lá no Evangelho. Na frente da casa, na praça. Praça é lugar de evangelizar. Praça é lugar de fraternidade. Praça, depois da igreja, é lugar de missão. E eu parabenizo aqui movimentos que vão nas praças ainda hoje evangelizar. É bonito demais. E agora, Jesus pede licença para todo mundo. Disse para os apóstolos: vão descansar um pouquinho, vão dormir. E ele, de madrugada, foi rezar. Nosso irmão Jesus nos ensinando a nos relacionar com o Pai. Porque se Ele é Pai, nós somos irmãos. E como é importante nós, padres e bispos, nos sentirmos irmãos. Sinodalidade. Nossos presbitérios, nossas congregações, sermos irmãos, Isso Jesus nos ensina hoje. Então a gente tem força para evangelizar nas praças, quer dizer, no mundo inteiro. E aí Jesus, irmãos e irmãs, rezando sozinho de madrugada. Que homem extraordinário! Nem muito barulho, nem muita ação, mas equilibrar trabalho e oração, e não é fácil. Geralmente a oração sai perdendo. E os apóstolos diziam: Jesus, vamos ficar aqui, que está bom demais. Ele disse: não, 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 vamos embora. E foram para outros lugares, levar a fraternidade, levar Deus, levar a vida, porque Jesus, como você, sempre foi peregrino. E você peregrinou, está aqui, porque quer que Jesus caminhe com você até a casa do Pai um dia, onde nos veremos face a face. Amém. Amém. E agora, irmãos e irmãs, de pé, elevemos ao Pai por Jesus as nossas preces. Nossa resposta é: Senhor, aumentai a nossa fé e fraternidade. Senhor, aumentai a nossa fé e fraternidade. Vós que derramais sobre nós vossa misericórdia, concedei-nos viver de acordo com vossa vontade. Rezemos. Senhor, aumentai a nossa fé e a fraternidade. Vós que nos amparais sem cessar com vosso amor, libertai os oprimidos, curai os doentes e fortalecei os fracos e marginalizados. Rezemos. Senhor, aumentai a nossa fé e a fraternidade. Vós, que nos fizestes herdeiros de vosso reino em vosso Filho Jesus, fortalecei nossas atitudes cristãs e nossa vida de comunidade. Rezemos. Senhor, aumentai a nossa fé e a fraternidade. Tudo isso vos pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho e nosso irmão, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentados. Liturgia eucarística com Cristo ao Pai. O que temos para ofertar? Vamos colocar aqui no altar de Deus a vida de cada um de nós que estamos aqui na casa da mãe e a vida de todos aqueles que estão rezando conosco através dos meios de comunicação. As intenções que estão aqui ao lado do altar, e rezamos e colocamos no altar de uma maneira muito especial a família dos devotos, nossos companheiros de evangelização. Você que está aqui no santuário, que deseja fazer a sua oferta, ao longo dos corredores, onde estão os cofres, você faz a sua oferta. Lembramos que tudo aquilo que você oferece, em primeiro lugar, é para que possamos acolher bem você aqui na casa da mãe, pelas obras sociais, pelos nossos meios de comunicação. Você que está em casa rezando conosco, também através dos meios de comunicação, você faz a sua oferta. Cantemos. Toda semente é um anseio de frutificar, e todo fruto é uma forma de a gente se dar. Põe a semente na terra, não será em vão. Não te preocupe, a colheita, plantas para o irmão. Põe a semente na terra, não será em vão. Não te preocupe, a colheita, plantas para o irmão. Toda palavra é um anseio de comunicar, e toda fala é uma forma de a gente se dar. Põe a semente na terra, não será em vão. Não te preocupe, a colheita, plantas para o irmão. Põe a semente na terra, não será em vão. Não te preocupe, a colheita, plantas para o irmão. Jesus foi orar de madrugada. Orai, orai, irmãos e irmãs, para que nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Possa agradar-vos a Deus, a oferenda do vosso povo, que ela nos obtenha santificação, e confiantes vos pedimos o dom da fraternidade, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e salvação. Na verdade, é justo e necessário, nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre em todo lugar. Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso, pelo seu sangue derramado na cruz, trouxe a paz e a fraternidade ao mundo inteiro. Elevado acima de toda criatura, tornou-se fonte de salvação para todos que fazem sua vontade. Por isso, na nossa fé, como igreja, como irmãos e irmãs, cantemos juntos a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam vossa Na verdade, Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Ele tomou o pão, deu graças, o partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando no Santuário de Aparecida a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nosso irmão, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Minuto de silêncio, peço o Espírito Santo. Vamos ser hóstias vivas. Vamos ser mais irmãos no mesmo Espírito. Unidade do Espírito. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram dessa vida, acolheu junto a vós na luz de vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E, enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós. Dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos. Por Jesus Cristo, vosso Filho, concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. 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 Pai nosso, nos ajuda a fraternidade, porque ao mesmo Pai somos irmãos, e porque perdoamos, somos irmãos. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Quando Jesus curava, ele expulsava o mal, o demônio. Agora é um exorcismo essa oração. Qual é o mal que você agora quer expulsar? Expulse. Pense no mal que lhe incomoda e expulse agora. Livrai-nos, livrai-nos, livrai-nos de todos os males, Pai. Dai-nos hoje vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia. Sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todo perigo, vivendo a esperança. Aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Expulsado o mal, vem a paz. Senhor Jesus Cristo, dissestes a vossos apóstolos: vos deixo a paz, vos dou minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade que tanto precisamos. Paz e unidade, fraternidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes nós, convidados de Jesus, felizes nós que somos irmãos, uma família. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e sereis salvos. Isso somos, irmãos. Eu vos dou um novo mandamento, cantemos. Eu vos dou um novo mandamento, que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei, disse o Senhor, que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei, disse o Senhor. O corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Você que está aqui no santuário, que vai receber a Santa Comunhão, pode se aproximar, né, do cordão de isolamento em todos os corredores do santuário. Só pedimos um grande favor para você: comungue na frente do ministro, depois você se afasta, dando lugar para que o seu irmão também possa receber a Santa Comunhão. Você que está em casa, rezando conosco, a sua comunhão espiritual é você assumir e viver a palavra de Deus. Aí você está em comunhão com Deus e também em comunhão com os seus irmãos. Cantemos. Pelos prados Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Amém. Oração após a Santa Comunhão. Oremos. Acompanhai, ó Deus, todos os povos que se uniram na comunhão do vosso sacramento, para que, confiando sempre na vossa proteção, nenhum perigo os aflija no decorrer deste ano, por Cristo nosso Senhor. Amém. Dos nossos irmãos sacerdotes, vai agora nos consagrar a Nossa Senhora, nossa Mãe, e somos todos irmãos dessa única Mãe. Olhando para a imagenzinha de Nossa Senhora, pega aí o folheto da família dos devotos que tem a consagração, né? Vamos acompanhar rezando todos juntos. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio de desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Acenando para Maria, pedindo a bênção de Deus. Dai-nos a bênção. Que beleza, toda a igreja. Ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção. Ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Cada invocação vamos responder: obrigado, Senhor. Como é que é? Obrigado, Senhor. Pela Eucaristia que recebemos. Obrigado, Senhor. Por esta peregrinação. Obrigado, Senhor. Pelo dom da fraternidade. Obrigado, Senhor. Por tantas curas realizadas por Jesus. Obrigado, Senhor. Por Nossa Senhora ser nossa Mãe. Obrigado, Senhor. Pela fé do povo brasileiro. Obrigado, Senhor. Pelo Papa Bento agora no céu. Obrigado, Senhor. Por tantos sacerdotes e diáconos hoje aqui conosco. Obrigado, Senhor. É, e tem um padre que é lá da China e outro é lá da Indonésia. Olha como a igreja é bonita. Somos irmãos na China, somos irmãos na Indonésia e de tantos lugares. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, nossa Mãe, somos irmãos. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor é a nossa força. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Levantando os dois braços bem no alto, sinal de agradecimento e louvor a Deus, saudando a padroeira do Brasil com uma salva de palmas. Mais forte ainda. Agora, bem bonito, hein? Viva a Senhora Aparecida! Viva! Viva a padroeira do Brasil! Viva! Viva São José! Viva! E agora, bonito, viva Jesus Cristo! Viva! Uma salva de palmas para Jesus. Que beleza! Salve de palmas para Jesus. Você que está aqui no santuário ou em casa, olhe ali do lado, principalmente quem está acompanhando pelos meios de comunicação. Ali nós temos a Bíblia de Aparecida. A Bíblia é palavra de Deus. Uma Bíblia com uma linguagem que podemos entender e compreender bem a palavra de Deus, né? Você vem Aparecida, leva tantas e tantas coisas. Às vezes o importante você não leva, que é a palavra de Deus. Leve uma Bíblia lá para o seu vizinho, para os seus amigos. Leve o que dá fundamento na vida, que é a palavra de Deus. E também você, encerrando a Santa Missa, você saindo nas arcadas aos lados, você pode marcar as intenções de missa. Nós vamos agora cantar o cântico final, né? Quando nós vamos dar as bênçãos dos objetos. E obrigado a você que rezou conosco aí na sua casa. Cantemos. Com amor divino, guarda os peregrinos nesta caminhada.